Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Essa é a hora que você vai estar vendo esse vídeo. Estamos aqui mais uma vez, sou o Marcos da Estilo VIP. Trazer aqui mais um unboxing de uma caixinha que recebemos do AliExpress. Um vendedor, né? Bem embaladinha. Vou botar ela aqui na outra câmera aí. Tem que deixar o recadinho aí, ó, no link aqui na descrição do vídeo tem aí o link para adquirir a Point Pro. Um desconto, é um super desconto. Pode parcelar em 12 vezes de nem R$30. Vai receber uns 3 dias, já está na tua mão. Bem rápido, frete grátis, tudo por conta aí do Mercado Livre, Mercado Pago. Beleza? Vamos abrir aí essa caixinha agora para ver o que tem dentro. Beleza? Vamos habilitar a câmera. Vamos lá. Não precisa aparecer, né? Mas a gente recebeu essa, vou deixar aqui a faca do Rambo. Vou mostrar aqui para vocês, ó. O código de rastreamento, recebemos ela com 34 dias. Tá? Tínhamos que pagar R$15 para liberar a entrega, mas chegou direitinho. Vamos lá, vamos abrir aqui, vamos ver por onde a gente começa. Tá bem embalada, né? Tentar abrir sem danificar o produto, né? Espero que eu não faça besteira. Tá, os plásticos aqui, vamos abrir com cuidado para não estragar. Mandou, deve ser um plástico para embalar a caixinha, né? Olha que bacana, são fones de ouvido para iPhone 7, 8. Olha, cara, top demais ainda. Tem até o selinho verde. Não sei se vai dar para ver na câmera. Vou tentar aproximar. Muito top. Eu vou tirar aqui, ó. 1, 2, vamos ver se não veio faltando nenhum. 3, 4, 5. Não, dê paciência. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exatamente a quantidade que eu comprei, 10. Mas são muito top. Qualidade, ó. AAA. Tem que ligar o Bluetooth para ele funcionar. Mas é perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Vou deixar o link aí na descrição do vídeo para quem quiser adquirir. Super barato. Paguei acho que $30, $27 em 10 fones de ouvido. Consegue vender aí a R$50 fácil, ou seja, R$500. Paguei 80, né? R$80. Posso vender aí e transformar em 500 facilmente. Muito bacana. Aí, ó. Fiquei impressionado aqui com o selinho verde. Igual, perfeito, pesado. Agora eu vou abrir um dele, né, para ver como é que abre isso. Não sei como é que abre. Aqui. Estou devendo a vocês aí como é que abre. Não estragar não. Depois eu abro um. Mas vou abrir. Tem que conseguir. Esse é tipo lacre, né? Se eu abrir vai arrebentar. Como é para venda, né? Em próxima oportunidade. Mas perfeito. Consigo ver aqui dentro tudo certinho. Recomendo. Ótimo vendedor. Pena que demora um pouquinho, né? Levou 34 dias para chegar. Mas vale a pena, hein? Vale a pena porque
Qualidade a mais. Beleza, show. Quem quiser adquirir a maquininha do Mercado Pago, acabei de testar aqui, ó, aprovado. Fiz um teste aqui, top. Compra aí na descrição do link, aí ajuda o canal, vai estar ajudando a gente aí no nosso trabalho. Beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, tem uns ótimos links aí na descrição do vídeo, certo? Então é isso, galera. Obrigado aí mais uma vez. Mais uma vez aí agradeço a vocês aí. Então aí os 10 fones de ouvido para iPhone. Em breve aí vou estar fazendo outros unboxings. Tá chegando aí, tem outros produtos chegando. Beleza? Obrigado aí, galera. Deixa o like aí que vai ajudar. E se você gostou desse vídeo, só deixar o like. Não precisa nem se inscrever. Deixa o like, já tá valendo. Valeu? Um abraço aí, galera. Boas vendas.